Bom dia, sexto ano. Nós estamos começando aí a apostila 2, capítulo 5. E na verdade, capítulo 5, para quem viu, que se chama aí Grécia, Cultura e Sociedade, nada mais é do que a continuação do capítulo passado. O capítulo 4, nós vimos a formação da Grécia, com os aqueus, eólios, jônios e dórios, os primeiros povos, a mitologia, nós vimos a forma de governo em Atenas, chamada democracia, em Esparta, oligarquia, vimos que cada polis tem uma característica diferente. O que que é esse capítulo? É um complemento, na verdade, para falar da cultura e da herança que os gregos deixaram para a gente. Então, tem certas coisas que nós vamos voltar. Por exemplo, o capítulo começa falando da questão da organização da sociedade grega. A sociedade grega, nós já tínhamos visto, ela passou ali no início com a formação dos primeiros ali das cidades-estados, né, o chamado de polis, lembra? Polis, cidades-estados independentes, ou polis, que na verdade ela ficou na mão de pessoas que se consideravam descendentes dos fundadores dessas cidades. Então vamos lá, a primeira parte do capítulo agora, nós vamos falar da formação da sociedade ateniense. Não é que todas as polis eram iguais, lembra? Cada polis tinha uma organização diferente. Atenas tinha uma, Esparta tinha outra, Delfos, do oráculo de Delfos, Monte Parnaso tinha outra, a Olímpia tinha outra, mas nós vamos falar em características gerais, ok? O capítulo vai falar características gerais da cultura grega. Vamos lá, primeira coisa, sociedade grega. Em geral era, no topo ficava os homens que eram os grandes proprietários de terras, que eram considerados descendentes dos fundadores das polis, eram as pessoas mais ricas e poderosas. Abaixo dela vinham os homens livres, que eram os pequenos e médios proprietários, artesãos, comerciantes, trabalhadores da cidade, pessoas livres em geral. E no final ficava ou servos, que era o caso lá de Esparta, que não eram escravos, mas também não eram livres, e também ficavam os escravos, tipo em Atenas, que eram escravos por dívida ou então por guerra e seus descendentes. Eu vou falar agora especialmente das mulheres. Apesar de eu já ter comentado no capítulo passado, eu vou reforçar uma informação sobre as mulheres. As mulheres, dependendo da polis, elas tinham status diferentes. Por exemplo, em Atenas, as mulheres, na verdade, tinham menos liberdade do que Esparta. Mas como é que pode, professor? Capítulo passado você falou que Atenas era o berço da democracia, aonde a maioria decidia tudo, menos as mulheres. Lá não era cidadão, estrangeiros, mulheres e escravos. Mas as mulheres têm um capítulo especial nisso, porque em Atenas, as mulheres, elas eram totalmente submissas ao homem. Primeiro momento, quem mandava era o pai. O pai casava a filha. Quem mandava era o marido. Então ela saía da casa do pai para obedecer o marido. A sociedade era patriarcal. A mulher em Atenas tinha pouquíssima liberdade. Tem exceção? Tem. Toda a história tem exceção. Se você for pesquisar, tem mulheres em Atenas que foram importantíssimas. A deusa que era ali protetora de Atenas. Perdão, a deusa protetora da cidade-estado de Atenas era a deusa da sabedoria, uma mulher. Ou seja, ela era qualquer coisa? Não, escolheram uma mulher para representar a cidade. Mas o que me chama atenção é em Esparta. Em Esparta, as mulheres, elas tinham uma importância muito maior. Lembra, sociedade militarizada, guerreira, uma sociedade oligárquica, só manda uma elite com dois reis. Nessa sociedade, que na teoria a mulher deveria ter menos liberdade, ela tinha mais liberdade. Por que que ela tinha mais? Para você gerar filhos saudáveis, os espartanos acreditavam que a mulher tinha que ser saudável. Se ela tem que ser saudável, ela tem que praticar exercícios físicos desde cedo. Ou seja, ela tem que se exercitar ao ar livre. E essa coisa da mulher se exercitar, ela daria filhos saudáveis, fortes, que iam se transformar em soldados melhores. Então, desde cedo, a mulher em Esparta era estimulada a fazer exercícios físicos. Não era que nem em Atenas. Em Atenas, a mulher aprendia a cozinhar, a bordar, ela nem ia para a escola. A mãe que ensinava a ler e escrever um pouquinho para ela poder ler alguma coisa em casa para passar seu tempo. Em Esparta, não, ela tinha uma educação voltada para exercícios físicos, para saber ler. E outra coisa. Quando ela virava esposa lá em Esparta de um soldado, lembra? O cara era soldado 24 horas. Então ele tinha que ir para a guerra muitas vezes. Quem é que assumia as funções masculinas? De comandar os servos, de cuidar, ensinar as crianças, principalmente os meninos, até 7 anos, e depois as meninas a praticar exercício. Porque os meninos depois iam para acampamento militar, tinha educação militar. Nós já falamos isso do capítulo passado. Era a mulher, então ela acabava assumindo funções masculinas até o homem voltar da guerra.
Se ela tinha que comandar os servos para a colheita do trigo, do milho, ela mandava. Se ela era dona de um pequeno, o marido era dono de um pequeno comércio na cidade e tinha os ilotas lá que trabalhavam, quem passava a comandar quando o homem ia para a guerra era a mulher. Ou seja, a mulher gozava de mais liberdade na forma de governo que era mais restrita, a oligarquia, em Esparta. A sociedade lá também era patriarcal. Mas como era necessário ter soldados o tempo todo e eles estarem lutando, então quer dizer que a mulher tinha que assumir algumas vezes as funções masculinas. Isso dava maior liberdade para as mulheres. Até os homens voltarem. Voltando, quem manda é quem? O homem, Esparta. Sociedade patriarcal. Ou seja, havia uma diferença entre uma polis e outra. Lógico, Atenas e Esparta são os maiores exemplos. Agora, religião. Religião. Lá na Grécia, todo mundo era politeísta. Eles acreditavam em vários deuses, deuses que moravam no Monte Olimpo, perto da Polis de Olímpia. Esses deuses politeístas, Zeus, Apolo, deus da luz e medicina, Zeus, o deus do raio, Afrodite, deus da beleza e do amor, Atenas, deus da sabedoria. O panteão deles tinha milhares, tinha centenas de deuses. E o panteão deles, o que é panteão? É o universo dos deuses. Não tinha só deuses, tinha deuses, semideuses, tipo Teseu, que nós contamos lá, a história do labirinto Minotauro, o Hércules, que era força. Havia também a Górgona, que era a medusa que a gente conhece da mitologia. Tinha sereias, que não era Ariel, sereia não era um ser bonzinho, isso foi transformado pela Disney. Tinha também os sátiros, metade bode, metade homem. Tinha o Minotauro, metade cavalo, touro, metade homem. Então, o panteão deles, que é o panteão, o universo ali de seres místicos, mitológicos, era imenso. Lembra? Mitologia, nós já falamos disso. Explicação fantástica para o surgimento de uma pessoa, de um ser ou de um povo, que não pode ser explicado cientificamente. Então, tinha uma mitologia imensa. Da onde vem a explicação mitológica dos gregos que não está na apostila? Vinha de um cara chamado Hesíodo, que pegou relatos antigos, dos antigos gregos, e fez uma trilogia de livros chamado Cosmogonia, Teogonia e o último, cola, Erogonia, que explica a organização desses deuses, começando lá com o caos, com a escuridão. O fato é que me interessa o seguinte: os deuses, a gente acha que esses deuses, tipo Zeus, nossa, ele comandava o Olimpo. Não! O Zeus foi eleito para organizar o Olimpo. Não havia deus mais ou menos importante. Depende da polis. Por exemplo, em Atenas era Atenas, deus Atena. Lá em Delfos era o Apolo, deus da medicina, da luz. Em Olímpia era Zeus, que nós vamos falar das Olimpíadas. Então isso variava. Não tinha um deus mais importante que outro. O Zeus é que organizava a casinha. Ele é que organizava ali os deuses. E outra coisa mais importante, esses deuses tinham vontades humanas. O que é vontades humanas? Esses deuses interagiam com seres humanos. Eles não ficavam só lá no Olimpo, no céu, comandando, não. Eles também desciam. Eles odiavam, amavam, traíam, cobiçavam, se relacionavam com mulheres, engravidavam. Daí que vem o semideus, tipo Hércules e o Teseu, é o caso dos Zeus, que se relacionavam com várias. Havia confronto entre elas, tipo Afrodite com Atenas, e isso era comum. Por que que isso existe na mitologia deles, professor? Porque, na verdade, a mitologia grega surgiu no pensamento humano. Então, eles copiaram as vontades humanas e transferiram para os deuses. O que que fazia os deuses serem diferentes? Dois alimentos, o néctar e a ambrosia, que dava a imortalidade deles. Então, esses deuses tinham características, cada um especial, ou inteligência, ou raio, ou força, ou luz, ou deus do submundo, tanto faz, Hermes, deus da comunicação, cada um tinha uma característica mais ressaltada, mas não existia essa coisa de um ser mais poderoso que o outro. A mitologia deles envolvia vários seres, igual falei, górgonas, sereias, minotauros, sátiros, ninfas, que faziam parte dessa mitologia, dessa religião e das explicações fantásticas que eles davam para esse surgimento. Vamos lá, a mitologia. Nós falamos lá do labirinto Minotauro, mas a gente vai falar hoje do Ícaro e do Dédalo, do homem, do Dédalo, que construiu o labirinto do labirinto do Minotauro, só que o rei Minos prendeu ele lá dentro, ele e o filho dele. Ele era um excelente construtor, melhor. Para ele fugir, ele confeccionou asas feitas de cera, cera com penas, colocou uma asa no filho dele, que era o Ícaro, e o Dédalo colocou uma nele. Ele falou assim: olha, nós vamos fugir como? Nós vamos pular do penhasco e nós vamos bater as asas e vamos fugir do labirinto. Nós não vamos cortar o labirinto por dentro. Só que ele deixou um recado para o filho dele. Qual? Não voe perto do sol, porque se você voar, suas asas de cera vão derreter e você vai cair.
Lógico, como você também não obedece seu pai, o Dédalo jogou o filho dele, viu que as asas batiam, e depois ele se lançou. Quando ele se lançou, ele viu que o filho dele, desobedecendo ele, voou perto do sol, caiu e deu origem a uma ilha chamada Icária, que existe até hoje ali perto do mar Mediterrâneo. É uma mitologia que explica ali o quê? Olha, se você não obedecer os mais velhos, você pode se dar mal. Olha a mensagem, tem uma moral da história. Os gregos gostavam disso, muito de moral da história. Eles não contavam para você, olha, você não obedecer seu pai, você vai sofrer alguma coisa. Não, eles criavam uma mitologia, alguma coisa também relacionada aos deuses, aos semideuses, ou a mitologia da religião deles, politeístas, para dar uma lição de moral nas pessoas. Olha só que legal. Por isso você vai falar de todos os deuses mitológicos? Não, não tem como. Falar de todos os seres? Não tem como. Mas se você lembrar do filme Percy Jackson, do filme Deus da Guerra e outras coisas, sempre sai, tudo está influenciado pela mitologia da religião dos gregos. E o pessoal ganha muito dinheiro com isso, até os dias de hoje. Perdão. Até os dias de hoje. Então, quem estuda ganha dinheiro com a mitologia egípcia, grega, romana, com os deuses e outros seres. Mas vai ter uma atividade dessa que a gente vai fazer no material de apoio, seguro. Depois, qual é a outra característica? As Olimpíadas, herança também dos gregos. As Olimpíadas, que era para acontecer esse ano lá em Tóquio, não vai por causa do coronavírus, nós estamos em casa por causa dele. As Olimpíadas, na verdade, surgiram lá atrás, em 776 a.C., em homenagem a Zeus, numa pole chamada Olímpia, que ficava próximo da morada dos deuses, né? O Monte Olimpo. Essa Olimpíadas, a ideia era reunir os melhores atletas da época. Quais as modalidades? Corrida de cavalo, era a maratona que ligava Olimpia, maratona daí que vem a corrida, luta, que era uma coisa bem básica, e fazer uns jogos em homenagem a Zeus. E o engraçado era que se repetia de 4 em 4 anos, igual hoje, acontece na era moderna, e também era proibido haver guerra entre as polis, então era um fator de unidade. Esses jogos ficaram durante séculos e séculos. Os vencedores recebiam uma coroa de louros. E o cara desfilava nas polis e voltava para a polis dele, né? E ele mostrava que ele era o preferido dos deuses. Aquela coroa de louros mostrava que ele era o preferido dos deuses. E ele recebia alguns favores. Ele não era considerado nem mais uma pessoa normal. Porque, olha ali, ó, ele chegou perto dos deuses na corrida ou então na luta. Então quer dizer que na maratona. Então quer dizer que ele não era qualquer um. As pessoas até admiravam, tinha pessoas que admiravam essas pessoas. E até quando vai essas Olimpíadas? Até o ano de 393 d.C., quando Teodósio vai se converter ao cristianismo e vai afirmar que esta Olimpíada, em homenagem aos deuses politeístas dos gregos antigos, é uma festa pagã. O que é a festa pagã? É uma festa que não está relacionada ao nosso Deus cristão. Então, ele vai proibir as Olimpíadas. Professor, mas como é que a gente tem as Olimpíadas então hoje se ela foi proibida? De 393 até 1896 não houve Olimpíadas oficialmente. É por isso que se fala que houve Olimpíadas da Era Moderna. Por quê? Em 1896, um francês chamado Barão de Coubertin, para resgatar aqueles valores de unidade, de esportividade, de competição, ele vai resgatar aquela Olimpíada grega que era pagã. E vai transformar nas Olimpíadas modernas, que vão ocorrer de 1896 até os dias de hoje, que deveria acontecer lá em Tóquio, não vai, por causa do coronavírus. Então quer dizer que a Olimpíadas ela se perdeu na história? Sim, entre 393 e 1896 não houve ali Jogos Olímpicos oficiais. Só depois, quando o Barão de Coubertin vai trazer aquela ideia da Olimpíada da paz, da unidade, da esportividade, que nós vamos resgatar a Olimpíada na era moderna. O que nós temos agora é a Olimpíada na era moderna, que não lembra aquela que existia na Grécia Antiga. Ou seja, as Olimpíadas é uma herança dos gregos, querendo ou não. Outra característica, o teatro. Lá na apostila está falando que o teatro é uma invenção grega. Se hoje você tem novela, filme, se você tem, pode ir no teatro ver algumas peças de criança ou não, tem que agradecer aos gregos. Por quê? Os gregos, eles faziam muitas festas em homenagem ao deus Dionísio, Baco depois para os romanos, né? Deus Dionísio depois Baco para os romanos. A gente vai ver isso depois. Que era regado essas festas a vinho, tinha muita música, muita felicidade, muitas festas. O deus Dionísio era ligado a muitas festas e muito vinho, né? E lembra, na Grécia, os dois produtos principais eram o azeite e o vinho.
Então esse deus era muito cultuado. Aí, ó, um deus que quase ninguém fala, que não é Zeus, não é Atenas, não é Apolo, mas é Afrodite, mas é o Poseidon, mas é um deus que era muito cultuado. O deus do vinho. Então o que que vai acontecer? No meio dessas festas vai surgir era comum também, é engraçado que era comum eles se fantasiarem de sátiros. O que que era sátiros? Eles fantasiavam de metade homem e metade bode, mitologia. E eles construíam grandes anfiteatros. O que que é anfiteatros? Era teatros a céu aberto em formato de C, em C. Aonde tem um exemplo? Na página 8, dá uma olhada na página 8. Era como se fosse um C, um semicírculo. E nesses locais eles faziam as apresentações. Embaixo ficava lá a companhia, cantando, se divertindo. E as pessoas interagiam, mas não tinha diálogo no primeiro momento. Professor, por que que eles faziam um semicírculo? Porque lá embaixo as pessoas falavam na arena e lá no alto havia o eco, semicírculo, o eco ia se propagando. Então até a última fileira as pessoas escutavam, da primeira até a última fileira. Por isso que eles tinham esse formato de semicírculo, que está na página 8. Esse aqui, ó. Esse aqui, semicírculo. E teve uma pessoa que, no meio dessas festas, um ator chamado Tepsis, ele vai ter uma ideia de parar o espetáculo de música e começar a interpretar como se fosse o deus Dionísio e começar a interagir com as pessoas. Criou-se o diálogo no meio das festas. É aí que vai nascer o teatro. E qual eram as duas formas de teatro, as duas tipos que existiam na época? Ou era a comédia ou era a tragédia. Comédia gostava de ironizar os ricos, os poderosos, os deuses, e a tragédia contar a história dos deuses, semideuses, heróis e até humanos e suas tragédias. Eram as duas formas que existiam de teatro no início. Hoje tem um monte, mas surgiu daí. E esse diálogo começou a ser repetido. Então, no meio dos espetáculos lá, Deus Dioniso, o pessoal não só bebia, não só cantava, parava e interpretava. E um detalhe: todos os atores eram homens. Sociedade patriarcal. Quem manda é o homem. E é daí que vai surgir o teatro, vai surgir as encenações, que chega pra gente hoje até a novela, o filme. Herança dos gregos. E quase ninguém fala isso. Qual é a outra característica que tá na apostila? A filosofia, ciência e arte. A filosofia, não vou entrar muito aqui, tem o professor Flávio, mas eu tenho certeza que já passaram por isso. É a busca do saber. Os gregos, eles não ficavam satisfeitos com as respostas que eles recebiam somente das mitologias. Então eles começaram a questionar o destino humano, começavam a questionar as situações dos seres humanos, buscando uma resposta mais racional. É aí que vai nascer a filosofia, que é a disciplina que busca justamente a sabedoria, que busca ali você entender o ser humano. É aí que vai surgir grandes filósofos como Sócrates, Platão, Aristóteles. E nessa época era uma mistura, porque o cara que era filósofo, ele podia ser também matemático, podia ser astrônomo, podia ser um pouco de médico, que vai surgir lá, perdão, vai surgir também na Grécia. Então isso havia uma mistura muito grande, mas o fato é que o ser humano, ele não ficava satisfeito com as respostas somente que eles recebiam dos deuses. Então vamos questionar, para onde nós vamos? Qual é o sentido da vida? E é aí que vai nascer a filosofia, aquela disciplina que busca o saber, o conhecer. O amor à sabedoria, utilizando a razão, questionando até muitas vezes os deuses e a mitologia. Olha só que legal. Na matemática vai surgir Arquimedes, que vai falar Eureka. Ah, encontrei, achei. Porque o rei vai pedir para ele provar que a coroa dele era feita totalmente de ouro. E ele vai lançar a mão de uma teoria chamada teoria do empuxo. Ele vai mergulhar aquela coroa dentro de um balde de água, a massa de água que sair. Ele vai comparar com o peso do ouro. Ele vai descobrir que a coroa é falsa, foi feita de prata. O ferreiro enganou o rei. Então, quer dizer que a matemática era muito valorizada, a astronomia, os astros, a posição era muito valorizada naquela época. Isso tudo fazia parte do que nós chamamos de ciência hoje. Ciência é disciplina das exatas, matemática, astronomia, geometria. E isso tudo vai surgir dentro da Grécia. Outra coisa é arquitetura. A arquitetura era muito valorizada. Um dos maiores exemplos é o Paternon, que era ali
É o templo que foi feito em homenagem à deusa Atena, que ficava lá em cima na Acrópole. Hoje só existe vestígio deles, foi destruído. Dizem que havia uma estátua de Atenas dentro desse templo, de 12 metros, feita de marfim de ouro. Só que ela foi, lógico, destruída, saqueada. Os gregos gostavam de fazer construções grandiosas, de fazer construções com leveza, com harmonia, colunas jônicas mais lisas, dóricas mais desenhadas. E os templos eram imensos, 10, 15, 20 metros, para mostrar também a importância dos deuses. E eles iam nesses templos, em homenagem a Zeus, a Atenas, a Apolo, igual no oráculo lá de Delfos, para fazer oferenda a esses deuses. Lembra? Os deuses tinham vontades humanas, eles poderiam te ajudar ou te prejudicar na sua vida. Então vamos fazer oferendas, vamos fazer, deixar os deuses felizes, porque senão eles podem prejudicar a nossa vida, pode trazer doenças, pode acabar com a agricultura. Então havia muitos templos religiosos em homenagem a vários deuses do panteão deles, ok? Não era só no Monte Olimpo, não. Se você for olhar na página 9, você pode pegar o QR Code e fazer um passeio virtual. Lá na página 9 tem um joguinho e tem o QR Code. Dá uma olhadinha lá. Pega lá, baixa o positivo lá, o aplicativo e dá uma visualizada. Não existe mais essa estátua de deusa Atena. Era uma das grandes maravilhas da antiguidade. Provavelmente ela foi destruída pelas invasões de vários povos. Vieram os macedônios, depois vieram os romanos. Então ela foi sendo incendiada e destruída. Hoje só tem vestígio delas. Outra característica que foram trazidas também pelos gregos era justamente a questão da medicina. Os gregos, apesar de eles acharem que tudo era vontade dos deuses, está lá na página 10, se eu não me engano. Os gregos eles começaram a questionar: olha, tudo é vontade dos deuses? Não, vamos investigar aqui o corpo humano, vamos ver de onde veio a doença, essa doença, por que que a pessoa morreu. E eles começam a inventar a ideia da medicina que nós temos hoje, Asclepio, que tem até o símbolo da, se eu não me engano, da serpente enrolado. E a medicina vai surgir na Grécia, vai começar a surgir na Grécia. Não que não havia outros povos. Se você for ver lá no Egito, o Egito também, com a mumificação, tinha um outro tipo de medicina voltado mais para a mumificação, que também fez os egípcios conhecer o corpo humano. Ou seja, cada povo na antiguidade vai ter um nível de desenvolvimento diferente do outro, um pouco mais, um pouco menos, ou então até mais desenvolvido, como é o caso egípcio em cima dos gregos. Mas isso não exclui o outro. A medicina vai também ser criada dentro da Grécia. Olha só que interessante. A arte é muito legal, porque os gregos, à medida que eles vão desenvolvendo a arte, eles vão desenvolver um conceito que eu costumo brincar que parece assim, que é o Photoshop. Eles foram os pioneiros do Photoshop. Por quê? Quando eles iam fazer esculturas ou pinturas, eles não desenhavam o corpo humano como era real, com imperfeição, com calvície, ou então como é que fala? Fugiu a palavra. Com rugas. Não desenhavam com marcas de expressão, ou então cicatrizes. Os gregos, eles tinham uma obsessão pela perfeição do corpo humano. Olha só que legal, a perfeição do corpo humano. Então, quando eles vão fazer uma pintura num vaso, num jarro, ou então eles iam fazer a escultura de um deus ou de uma pessoa, eles faziam a escultura ou a pintura como se fosse a pessoa fosse perfeita. Com a barriga com tanquinho, com o nariz afilado, com o cabelo coca, as mulheres lindos e perfeitos, sem imperfeições do corpo humano. Aí o seu professor brinca todo ano com os alunos e fala o seguinte: gente, isso é o Photoshop do passado. Porque se você não reproduz aquilo que é real, você está querendo mostrar aquilo que é ideal. O que é ideal? O corpo perfeito. Ele tinha até um lema que falava que era o corpo sã e mente sã. Para os gregos antigos, que depois vai se espalhar também para os romanos, não adianta você ter uma mente maravilhosa se você não exercita o corpo, e não adianta ter um corpo maravilhoso se você não exercita a mente. Os dois têm que trabalhar juntos. Nessa época de pandemia, ó o recado dos gregos: mente sã, corpo são. Mente e corpo trabalhando ao mesmo tempo, exercício físico e também a mente, a inteligência. Mas o fato é que na questão da arte, da beleza, eles gostavam muito de transparecer que eles eram perfeitos, lindos e maravilhosos. Tem até na página 11 uma comparação de como é que eles faziam no início lá da Grécia, como é que eles faziam escultura e depois como é que eles passaram a fazer. Mais tarde, com os corpos perfeitos, imagina representar a deusa Afrodite, Atenas. Tem algumas esculturas na apostila, só dá uma olhada, até na internet. Zeus, sempre bem definido, corpo bem definido. Era uma tradição, uma coisa que já existia na mentalidade deles.
A disciplina de história do seu professor surgiu lá na Grécia Antiga, com Heródoto e também com um general chamado Tucídides. O Heródoto escreveu sobre as guerras médicas entre os gregos e os persas. E ele falava que essa guerra aconteceu pela vontade dos deuses que influenciavam ali a todo momento. Mas só que ele teve a ideia de separar aquilo que era um pouco mito, aquilo que era real. Gente, a gente já estudou o capítulo 1. A história estuda a transformação de seres humanos ao longo da história, separando aquilo que é fato daquilo que é mito, ok? Mitologia é outra coisa. Mas eu acho que o grande salto que aconteceu realmente para surgir a disciplina de história foi com um general chamado Tucídides, que ele estava ali olhando as guerras do Peloponeso entre Atenas, que liderava a Liga de Delos, e Esparta, a Liga do Peloponeso. O general Tucídides, ele foi o primeiro a ter aquela ideia seguinte: olha, a guerra está acontecendo não pela vontade dos deuses, porque eles estão influenciando aqui, não. Porque eles quiseram que a guerra acontecesse. Na verdade, a guerra está acontecendo porque os homens estão querendo. Ele está vendo a ambição de Atenas e também a posição de Esparta, está falando o seguinte: olha, a guerra está acontecendo, na verdade, porque Atenas queria dominar todas as polis, inclusive Esparta. Então houve um conflito entre as duas polis mais importantes. E ao invés de ele atribuir a guerra à vontade lá dos deuses, ele fala o seguinte: não, são os homens que fizeram. Os homens poderiam ter evitado a guerra. E ele vai descrever todas as fases da guerra, os antecedentes, ele vai descrever o que acontece durante a guerra e a consequência. Ou seja, ele fez trabalho historiador. Ele investigou o passado. Ele separou aquilo que era mito, deixa lá os deuses, mitologia não me interessa. E eu vou relatar o que aconteceu realmente fiel aos fatos. Foi a polis de Atenas lutando contra a Esparta, que vai dar origem ao caos na Península ali Balcânica, onde havia cidades-estados, e isso vai permitir que no final Alexandre o Grande da Macedônia invada o território. Então ele falou assim: olha, isso não é vontade dos deuses, são os homens que fazem a história. E depois que aconteceu a guerra, ele fez o relato, os antecedentes, o que aconteceu e o depois. Tucídides, na verdade, junto com Heródoto, é o pai da história moderna, lógico. A história lá do passado ainda tinha muita mitologia, muita coisa que eles consideravam reais. E depois a gente foi evoluindo até chegar à disciplina que nós temos hoje, a disciplina que estuda as transformações dos seres humanos ao longo do tempo. Nós vimos lá no capítulo 1 como é que faz a linha do tempo, quais são as fases da história. A gente está aqui na Idade Antiga. E a última coisa que a gente tem que abordar aqui são duas coisas importantes que a apostila meio que separa. A Grécia começou a crescer tanto e as polis começaram a crescer tanto. E havia dificuldade de fazer agricultura, que os gregos vão começar a sair das cidades-estados gregas ali na Península Balcânica e vão começar a fazer colônias ao longo da Península Itálica. Onde é que é a Península Itálica? A Itália, aquela botinha. Olha lá no mapa da Europa. E eles vão começar a ocupar a Península Itálica toda. Eles vão fundar colônias, polis, aonde as pessoas vão sair para formar colônias, ou seja, tem uma cidade-estado que manda e a colônia que obedece ao longo da Península Itálica, onde fica a Itália. E o nome disso vai receber o nome de Magna Grécia. Por que que é Magna Grécia? Traduzindo, a Grande Grécia. Porque as polis vão se expandir e vão criar colônias ao longo ali, ó, da Itália toda. Vão expandir o seu território. Por quê? Porque faltava terras, principalmente para aquela galera que era ali trabalhador livre, que as melhores terras ficavam na mão dos fundadores da cidade, os grandes proprietários de terra. Então eles vão sair essa galera ali que é homem livre para fundar colônias em outros locais ligados à polis principais, à poli principal. Professor, e nesse meio do caminho eles vão descobrir um outro povo interessantíssimo, os chamados fenícios. Aonde estão os fenícios? Lá na página 13 tem um mapinha que mostra aqui, ó, página 13. Que mostra a Magna Grécia, para onde eles foram aqui, ó, ocupar. E aqui embaixo está falando dos fenícios, que é um povo que eles vão encontrar no meio do caminho. E os fenícios, eles tinham um alfabeto que era muito mais fácil do que o alfabeto grego, que o alfabeto lá dos sumérios, que nós vimos lá no capítulo retrasado, e até dos egípcios, que eram hieróglifos. Os fenícios, eles tinham um alfabeto que era muito mais simples, com 22 consoantes. Os gregos vão olhar aquele alfabeto e vão falar: olha, que alfabeto mais fácil do que o nosso. E eles vão acrescentar as vogais. Depois, os gregos vão ser conquistados pelos macedônios vão ser conquistados pelos romanos.
Os romanos vão levar esse alfabeto até onde hoje é a Península Ibérica. O que é a Península Ibérica? Portugal, Espanha. E quem vem colonizar a América são os portugueses espanhóis. Ou seja, o nosso alfabeto latino, latino, porque depois a gente vai ver, veio lá do Império Romano, eles absorveram lá dos gregos e os gregos pegaram isso dos fenícios. Ou seja, o alfabeto que nós temos hoje tem até uma tabelinha aqui embaixo, ó. Se você olhar uma tabelinha aqui embaixo, tem algumas letras aqui que são muito parecidas com o nosso alfabeto hoje. Se você for pegar e comparar o alfabeto fenício com o grego, o romano e o nosso hoje, você vai ver que algumas letras são muito parecidas. Ou seja, nós somos descendentes do alfabeto dos fenícios, que foram absorvidos pelos gregos. Os gregos foram conquistados pelos romanos. Os romanos conquistaram onde é a Península Ibérica, Portugal e Espanha. E os portugueses espanhóis vieram colonizar a América. No caso, Portugal colonizou o Brasil. Nós temos descendência direta desse alfabeto, o alfabeto chamado alfabeto latino. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. É um capítulo, na verdade, que ele se divide em vários tópicos, que são até mais fáceis, porque vocês têm muito contato com essa mitologia. Tem certeza que muita gente gosta de ler, ver filme, gosta de ver séries e também jogos aí que são inspirados nos gregos e romanos. E isso é um capítulo que é mais próximo de vocês. Se vocês tiverem alguma dificuldade, mandem para mim dúvidas no positivo ON. Releia o capítulo, faça ali um fichamento, um esqueminha, mas eu tenho certeza que a maioria aqui vai gostar e vai entender desse capítulo. Galera, até a próxima. Saudades!